Hoje a apresentação do Cacique, retornando ao futebol 2011. Foi? Já. O retorno do velho César. Olha aí, retorno. Acho que é meu último ano. Eu acho que é meu último ano. Aí, chegando aí pra. Nego Roger. Pessoal novo que está chegando no Cacique, esse é o pessoal novo que está chegando. Falando, velho Cacique. César. O César. Fulano vai entrar aí. Mais dois novos que estão chegando. Cacique. E aí, Isaac? O que deu aí? Estamos aqui, ó, querendo falar com o professor Miguel aí pra ver se ele assume aí o. E aí, negão? Não me decepciona, né? E aí, gordo? Gordo não, aí. Ah, já tá lá. Velho goleiro. Não tem outro. Ah, grande, tá de volta. É isso aí, Teló. Acho que esse ano vai. Oi? O freelance só aparece, né? Tá. Brincadeira. E aí, Nico, velho Nico. Aí, Nico, vai disputar o campeonato do 55? Tornando o clube depois de uma temporada fora aí na Champions League, hein? Marquinhos de Cantinho, não sei porquê. Esse é o pessoal. Olha só, já sei, Havaí, agora que tá final, pô. Figueirense, ninguém sabe a tua vida, tem um cigano, cara. Onde é que tá agora? Havaí. Tô no Havaí, pô, Havaí agora tá melhor agora.